Fala pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Hernani, bem-vindos ao canal Old Gamers. Galera, não tô me contendo de felicidade aqui, olha o que acabou de cair no Xbox Game Pass. Battletoads, isso aqui é um clássico para todo amante de jogo antigo, para todo Old Gamer. Galera, não vou enrolar, vamos fazer o primeiro gameplay aqui, o primeiro contato. Tô extasiado aqui, não joguei ainda, a primeira vez que eu abri já tô gravando. Vamos que vamos, galera, vamos, que esse vídeo vai subir daqui a pouco. Girino sabe Battletoads, cara, já adorei. Vamos que vão, velho. Eu quero jogar, que eu tô empolgadaço. Um rushzão, né? Caraca, mano. Saudade em quantos anos eu não jogo um Battletoads, cara. Putz, só no Rare Replay, né, que eu joguei ali. Mas um novo mesmo faz muitos e muitos anos. Being a bad guy is great. Cool hideout, fancy hoverboards. And no one can tell me to wear a shirt. Oh no! It's the mega famous Battletoads, including Zitz, the leader, Pimple, the strong one, and Rash, the sunglasses one. Don't forget Best Kisser! Enough talk! It's time to. Best Kisser? Why are you the Best Kisser? Maybe because I practice on my hand all the time? That just means you're the best at kissing your hand. Come on, there's more girls outside. Galera, já a primeira informação então, não está dublado, só está legendado, né? Só está traduzido. Sensacional. Não tem problema que não está dublado. Melhor não estar dublado que encontrar a dublagem no porta. Mas vamos para pancadaria. Cara. Nossa, a minha jogabilidade está muito boa, cara. Nossa, tá muito da hora. Tá lembrando muito Streets of Rage 4, galera. Tá sensacional. Tá, vamos ver. Cara, muito Battletoads aí. E esse gráfico desenhado ficou show demais, cara. Acho que se fosse mais realista não ia ficar tão bom. Ixi, mano, perdi um, aí vem, entra o outro. Que loucura, velho. Thank you.
Cara, os hits estavam da hora. O dono muito legal. Tá. Ai, filho. Ah, não sabia que dava pra pegar as mãos que eu tava. Eita! Ah, você aperta o direcional, você fica com o personagem. Pô, que da hora. Mais lentão, mais forte, ficou mais lenta. Nossa, já tomei um combo, velho. Vamos lá. Deixa mais um pouco. Ai, tava perdendo ele. Esquema da esquiva. Já vou perder o ponto. Esse esconder é chato, velho. E aí? Ah, fugiu? Amor de Deus, hein, mano? Yes, so. Look, an instantly gratifying victory ceremony. Galera, nem parece aquele jogo horrível do primeiro trailer, viu? Tá sensacional, tá muito rápido. Aquele primeiro trailer era extremamente lento, tá muito bom agora. Eu continuo sem conseguir pegar as moscas, muito bem. Voltou gordinho. This bubblegum pig just won't quit. Ah!
pessoal. Lembrando que ele tá disponível no Game Pass, PC e Xbox, beleza? De novo, filho. See ya. What is that pig's problem? Besides punching too slowly. Nice one. Gostei da dublagem dele, galera. Muito boa. Nem precisava dublar mesmo, tá ótimo. Se não dubla, sai. Põe umas pitch da vida aí, não dá não, velho. Pessoal, não sei se dá pra jogar online, viu? Parece que não, eu acho que é co-op local, é 3 no co-op local. Isso aí já vai dar choro, que eu tô ligado. Vai, vai ser motivo de encher um saco. Levaram a sério mesmo aquela crítica da lentidão dos comandos, viu, pessoal? Porque tá bem rápido. Como tá sensacional. Estranho isso, parece um bug, não sei. Comenta aí embaixo, galera, que vocês estão conseguindo pegar as moscas aí, pá. É uma app de música fantástica, mano. Ai, mano, pra que você foi falando? Beleza, já tá fácil, mano. Agora pra estrear vai ser uma benção. Todos, pô. E so I finally pass into the afterlife. Wait, there's nothing here.
make the most of the time you have! Yikes. I don't think he's coming back this time. Oh well, sucks to be him. On with the celebration! I forgot we could fly. Yep. Everyone loves us, and now we can fly! The universe revolves around the Battletoads! Chant with me! We are God! We are God! We are God! What the? Tony, come to work! There's friggin' frogs in here! who is this guy? Hang tight, Froge. We're gonna get you out of that bunker. Bunker? We are gods! We are... No, no, not this time. Just me. Cara, sensacional, senso de humor. Galera, essa aqui foi a primeira fase, então, do jogo. Pipou com a conquistinha aqui. Provavelmente, do jeito que eu tava empolgado e do jeito que eu gostei do jogo, acho que o review sai até sábado no máximo, galera. Já tô subindo esse... vídeo aqui pra vocês enquanto eu continuo jogando aqui, beleza? Grande abraço a todos, Old Gamers!